Neguinho Fumaça fugiu para a cidade dos fofoqueiros para não assumir os filhos com Clarinha Quebradeira, filha do cabo coronel Lambisovo. Mas Lambisovo descobriu para onde Neguinho Fumaça foi e pegou sua mota para ir atrás do elemento cara de pau. Chegando na cidade dos fofoqueiros, Lambisovo, já sem a sua farda, começa a procurar para a população se eles viram Neguinho Fumaça por ali. Ao chegar em um parque, ele vê vários cachorros e pergunta se alguém viu um cachorro preto chamado Neguinho Fumaça. Lambisovo fala que é um velho amigo e gostaria muito de reencontrar Neguinho. Então, um dos cachorros fala que Neguinho Fumaça está na casa do alemão da 160. Chegando na casa do alemão, Lambisovo se depara com Peida Fedendo, Cleitinho do Grau, Caga Tronco, Neguinho Fumaça e Alemão da 160 assistindo uma briga de ratos.